Estamos aqui com a linda Kelly Ki, ela vai falar um pouquinho para nós dessa turnê, do final do ano de 2013 e início do ano de 2014. Pois é, essa turnê está no finzinho, a gente está preparando coisa nova para o ano que vem, mas a gente já está começando a colocar nos shows, pré-testando, para ver se as pessoas gostam, enfim. E eu tenho certeza que todo mundo vai gostar, porque faz parte da vida de todo mundo, assim como faz da minha, enfim, e a gente vem trabalhando esse show e a gente tem tido uma resposta muito boa do público. Kelly, eu soube que você desde pequenininha já queria ser artista, já queria ser famosa e brincava com seu irmão Thiago, imitando uma emissora e brincando. Fala pra mim um pouquinho. Pois é, a gente inventou uma emissora, chamava da TK, e a gente tinha a nossa programação, sabe? Eu imitava, olha que maravilha, ele imitava o Jô Soares, tinha um programa da Leda Nagli também que a gente imitava. Era muito divertido. Inclusive, essas gravações da minha infância fizeram parte de um DVD meu, do meu primeiro DVD. Tem um pouco lá disso. E o que isso trouxe, essa experiência de pequenininha, trouxe pra você pra hoje, pra sua carreira hoje? Uau! Eu acho que é um sonho virando realidade, né? Tudo que eu almejei e tudo que eu consegui. E o que trouxe pra mim, de repente eu ensaiei bastante, né? Mas eu acho que é história pra contar. Sabe, eu tenho coisas para contar e dizer que eu sonhei com isso, que eu consegui realizar meu sonho. É bom também para mostrar para as pessoas que a gente consegue se a gente for atrás mesmo dos nossos sonhos e das caras. É isso aí. Kelly, você tem muitos animais, né? Eu sei que você tem um mini zoológico na sua casa que você adora. A Mobile Web TV vai entrar com um programa sobre animais e eu queria que você falasse para mim um pouquinho sobre essa sua experiência com os animais que você gosta tanto. Eu acho que a convivência com os animais é fundamental. Sempre convivi com animais desde pequena. Já tive de tudo que você pode imaginar. Leão, macaco, tive tudo isso. E pronto, me tornei adulta e hoje mãe. E percebi que é importante que os meus filhos também tenham esse contato com a natureza, sabe? Isso é conscientização, proteger mesmo a nossa natureza. Isso é importante, é o nosso futuro. Por isso eu tenho tanto bichinho, sabe, em casa. Eu tenho cachorro, eu tenho papagaio, eu tenho arara, eu tenho um furão, eu tenho iguana, eu tenho um monte de coisa. Mas o meu filho também adora. Então puxou mamãe. Kelly, existe uma possibilidade da gente fazer uma matéria com você lá na sua casa pro nosso programa? Ai, claro, com certeza. Existe sim, é só marcar e vocês estão convidados. Kelly, fala uma coisa pra mim. Quando você iniciou a sua carreira, você era muito menina. E como que você administrou isso? O sucesso veio realmente muito rápido na minha adolescência. Foi difícil, claro que foi, porque a gente tem que lidar com muitas opiniões. Se a opinião da minha turma já era difícil, da minha turma de escola, né, já era difícil, já é difícil para uma adolescente gerir na cabeça, você imagina de um Brasil inteiro. Então foi muito difícil para mim, as críticas negativas, não sabia como recebê-las de uma forma positiva, não sabia exatamente como transformá-las em coisas boas para mim, mas o tempo se encarregou disso, sabe? E eu acabei aprendendo na agressão mesmo, né? Como lidar com tudo isso. E hoje realmente acho, eu tenho uma opinião sobre isso, porque o que eu sempre falo, se você tem 10 amigos, dos 10 amigos, 5 vão gostar realmente de você e os outros 5 não, vão te encher de defeitos. Você imagina, você está exposto para um Brasil inteiro, então é natural que isso aconteça. Foi o que houve de mais assim, difícil para a questão psicológica, sabe? E outras também, porque eu fui mãe muito cedo, então tinha minha filha e eu precisava trabalhar e muitas vezes ela ficou em casa com minha mãe, ainda bem que eu tinha minha mãe para me ajudar, né? E isso também me fez muita falta, assim, minha filha me fazia muita falta. Kelly, você é linda, tem um corpo lindo. Conta pra mim, qual é o segredo pra manter esse corpão? Olha, eu não tenho segredo algum, nem acho que eu tenho esse corpão assim. Eu comecei a me cuidar esse ano, quando tava chegando perto dos 30 anos, eu disse, acho que eu tenho que cuidar do meu corpo, sabe? Eu tenho que parar de comer o que eu sempre comia, tenho que entrar na academia, eu tenho que me dedicar, porque eu quero que as coisas não caiam. Aí, pronto, arrumei um personal e tenho um nutricionista que cuida da minha alimentação e agora eu tô frequentando a academia todos os dias, pelo menos eu tento. Às vezes não dá, mas enfim. A gente sabe que a vida de artista é muito corrida, é muito batalhadora. Como que você concilia a sua vida profissional da sua vida pessoal?
A minha vida pessoal vem em primeiro lugar. Isso, eu, há 12 anos, quando eu comecei a trabalhar, eu não tinha controle das coisas. E sempre iam me impondo coisas a fazer, sabe? Programas, shows e tudo mais. E eu só me dava conta quando eu não voltava para casa e quando eu estava morrendo de saudade, quando meu, sabe, cheio de vontade de chorar. E quando eu tive meu filho, há 8 anos atrás, eu pude aproveitar um bom tempo em casa, né? E aí eu disse para mim mesma, nunca mais faço aquilo. Isso nunca mais vai acontecer. Então, minha família vem em primeiro lugar. E aí sobra tempo para trabalhar. Kelly, só pra gente finalizar, temos um amigo, um parceiro, que é seu fã, muito seu fã, que é o Preto. Eu gostaria de saber se você pode mandar os parabéns pra ele, porque ele adora, tem tudo sobre você. Qual o nome dele? O Preto. O Preto? O Preto, um beijo, obrigada pelo carinho. E um dia a gente tem que se ver, tá? Beijo. Kelly, muito obrigada. Obrigada. Parabéns e um ótimo show essa noite. Obrigada. Vem cá, vem cá.
Deixa rolar, porque te chamam pro cinema. Você tem que estudar.
Acredito.